cara vai brigar e não deixa um passar aí, ó. Ó, ó, merda, ó. A graça do menino. Alguém escorregou pra mim. 2 meses com o Jefim. Ué, mas o cara do mob tá errado, pô. Ah, não. Não custava nada o cara do mob dar passagem, né? Imbecil. Os cara vai brigar e não deixa um passar aí, ó. Ó, ó, merda, ó. A graça do menino. É ignorância demais, né, mano? Aí, ó. Aí, ó. Desperta, cara, meteu louco na calçada, é velho. Muita ignorância, velho. Olha lá. Bonitão. Alô, X-Reis! Só foi um contato. Ih, ó. Rapaz, filmei você caindo. Só taca a moto ali. Ele caiu. Só taca a moto ali. Matou. É isso aí, porra! Cara, ainda bem que eu dei um tapa nela na minha cara, filho. É o que a gente vai produzir essas cenas a seguir. Tudo bem, Edu? Oxi! Do nadão! Perna, né? Aí não tem como. Pandemia acabar. A graça do menino. Que fera! Olha o que ele faz! Botou na frente! Que filha da p, mano! Caralho, só tem maluco dirigindo, velho. Jesus! Eita! Caralho! Que merda, não tem travão? Eita! Não. Empenou a moto toda. Quando é assim, empenou a moto. Tá nervoso, é? Essa vai pro X-Vídeo. Ô, oh, X-Wace. Ih, maré. Tá vendo aí como é que o motoqueiro carente? O motoqueiro carente, chat, ele se estabiliza em qualquer coisa que acontece na rua. Qualquer movimentação brusca, o motoqueiro carente ele está se sensibilizando, ainda mais quando é o motoqueiro carente achando que é um jornalista da Globo. Porque ele quer flagrar. Ele queria flagrar pra ter mais imagens. Entendeu? Então ele flagrou ali o chute ali do. Deu chute no cu. Soldado do pequeno me deu um chute no cu. Vai, filha da filha!
Eita, burro! Ó, quebraram o retrovisor do cara ali. Que loucura, né? Retrovisor daquele ali é caro, filho. O outro levou um bico no c... Caralho, mano. Bateu em mim parado, porra. O que aconteceu aí, brother? Deu aqui, ó. Ah, não, é mosquito. É, já sujeira. Não, de boa, coisa aí? Não, não, que nada. Desculpa, cara. Levei um susto. Não, só foi uma barroadinha. Eu falei, caralho, será que eu deixei engatado essa porra? Tem nada, né? Não, não, aqui tá de boa, mano. Não, aqui já tava, já. Ah, beleza. Não, que isso, tranquilo. Com Deus aí, bom dia. Esse é louco, Capitão América. Só ele pra salvar nosso Rio de Janeiro mesmo. Ai, tem até um bonequinho deitado ali, ó, no Forge. Bonequinho de boné, olha a galera gostando. É, mané. O Capitão América do Rio de Janeiro. Ai, mano. Mano. Ai, por favor. Nós acabamos de chegar aí, amigo. Aí ontem, você sabe? Não. Hoje, eu tô eu? Saco cheio, tá? Tô perdendo de moto. Mas nós? Uma hora dessa, eu tô com pouca vergonha, né? Não sei. Tá incomodando, mano. Porra, lógico que incomoda, caralho. Não, é que é a primeira vez que eu tô vindo aqui, nunca vim aqui. Primeira vez mesmo. Beleza, então. Não, foi mal, desculpa aí, não. Eu não vim, nunca vim aqui. Vou embora empinando, quer ver, ó. É a caixa baixa? O que é isso, gente? Supostamente a motorista também teria freado bruscamente na frente do grupo de... Olha que filha da... Mano, eu desço meu Deus do céu, desço do carro, pego um porra desse. Ei, caralho! Aí, X-Race, carnaval, litoral de São Paulo lotado pra descer e um doguinho no meio da pista parando todo o trânsito, mano. Olha isso aqui, velho. A galera tentando descer. Já tentei descer pra pegar o cachorro. E um puta trânsito lá atrás, mano. Aí, a mulher vai pegar o cachorro agora, hein? Ou não vai? Não foi. O doguinho tá fudendo todo. Esse tiozinho da Covês também, vou te falar, hein? Parece a zaga do Vasco. Olha lá o cachorrinho ali. Caralho, mano. Esse cachorrinho tá... Tá nem aí pro ser humano. Agora ele parou aqui, ó. Opa. E aí, mano? Eita. Deixa eu andar a bike. Barrando, pô. E segue o cachorro. A saga do cachorro na estrada. Agora, vai, tia. Vai. Pega. Vamos. Tá com medo, mano. Eita, porra. Que esse maluco. Caralho. Vai, pega. Vai, caralho. Nossa. Gente do céu, Neymar esse cachorro. Que isso? É o bruxo.
Meu Deus, agora tá vindo outro carro de polícia. Alguém escorregou, praia. Tá muito trânsito aqui atrás. E o cachorro foi pro mato agora. É, rapaziada, agora o cachorro foi pro outro lado. Tá causando. Nossa senhora, atravessou a pista, acho. Cachorro causando pra caramba. Tá certo aí com o doguinho, hein? Mas o bicho causou, tá tudo parado lá atrás, olha isso. Nossa, mano. Olha o retrovisor, velho. Quase derruba o cara, velho. Oxi. O que é, tiozão? Caralho. Quase derruba o cara, quase derruba o cara, joga essa p*** em cima aí, ó, filho da p***. Eu dei um mini chute, não deu? Cara, joga... Tomando seu p***. Quase derruba o cara, quase derruba o cara, joga essa p*** em cima aí, ó, filho da p***. Putz, mano. Centro de Diadema é lá na frente, mano. Pode ir reto? É, pode ir reto. Tá. Você tá de quê? De a pé? Mano, é lá na frente, mano. É quantos quilômetros daqui lá? Mano, acho que dá uns 5, velho. 5, 6, mano. Pera aí, rapidinho. Você tá sem dinheiro? Dá uns 5 conto pra ele, pô. Humilde. Você quer ir de Uber? Oi? Você quer ir de Uber? Tenho. Eu tenho, mano. Pera aí. Eu pedi um Uber. E a comida que eu tô comendo? Puta, mano. Como que humilde. É o nome? Humilde. Rumble, chat. Tô devendo aluguel, senão vou ter que ser despejado esse último dia, último mês. Tome. É só Deus na minha vida. Eu vou chamar o Uber pro senhor. Aí você vai nesse lugar aí, beleza? Tá. Ó, nós tá aqui. Eu vou te deixar lá na rua Orense. Tá? Tá. Eu sei que não é muito. Eu sei que não é muito pelo aluguel que você tá devendo. E mas vai conseguir voltar tá pra casa, mas pô. Eu sei que vai te dar uma força aí. Porra, ele foi humildaço. Do outro live. Deixa eu ver se eu encontro o motorista. Eu vou andando aqui então. Mas vai andando. Vai andando, tá? Tá. Eu sei que esse dinheiro não é tudo que não, mas o senhor não pagar. Deus abençoe, você vai te multiplicar o dobro, tá? Se Deus quiser, Deus vai abençoe, com Deus, tá? Viu? Boa sorte. Deus te dá força, saúde e felicidade pra você, viu? Se Deus quiser, beleza? Tá. Fica com Deus, a beleza? Correr à tarde. Vai lá, tá certo. Falou. Pode ir por aqui, pode? Vai, atravessa aí, vai pela calçada. Beleza? Humildão, mano. Por isso que eu boto bolsa no chão.